Olá pessoal, bom dia. Hoje é dia 1º de agosto. Está aqui para mais um vídeo aí sobre o mercado rodoviário do Brasil. Bom, a gente continua com uma novela aí sobre o piso mínimo, sobre a tabela de frete, né? E ontem a gente teve mais um capítulo, essa semana, né? Mas ontem a gente teve mais um capítulo que foi. Para quem não está muito inteirado do assunto, vou dar só uma reprise. A gente teve a divulgação da tabela de frete, né, dia 20 do 7, na verdade foi dia 18 do 7, dos valores do piso mínimo. Os autores não concordaram com os valores e se movimentaram. O ministro Tarcísio, ele recuou. Ele acabou suspendendo os efeitos daquela tabela, então tá valendo a tabela antiga, né? Mas o mercado ficou bastante incerto, né? Com uma incerteza bastante grande com esse recuo aí do ministro sobre a tabela. Mas enfim, aí foi chamado os autônomos, foi chamado as entidades aí de embarcadores, de transportadores para conversar. Essa semana aí, segunda e terça, os autônomos fizeram uma contraproposta de um percentual, né, que iria ser colocado em cima da tabela e mandou essa proposta para os embarcadores, principalmente, né? Os embarcadores, por sua vez, pediram mais algumas informações aí de um texto falando que como ia ser tudo. E esse texto, pelos autônomos, foi elaborado ontem à tarde, né? Esse texto deve ser encaminhado hoje de manhã, ontem à noite, foi encaminhado aos embarcadores. Eu falo embarcadores, as entidades representativas, né? No caso, a CNI e a CNA. E também nesse processo está a CNT, que é a Confederação dos Transportadores, né? Há um erro aí de avaliação dos autônomos quanto à função dos transportadores e quanto a valores, né? O embarcador fala lá: "Ah, eu pago muito", né? Se ele tiver o frete de graça, ele vai falar que paga muito, né? E o autônomo fala: "Ah, eu ganho pouco", né? Se tiver ganhando tudo, vai dizer que ganha pouco. Isso faz parte do negócio, isso é uma questão comercial, né? Agora, usar isso, essa diferença, porque o problema é a CNT, que o problema é os transportadores, né? Não é e nunca foi. Essa questão, o problema é que o mercado está com uma oferta grande de caminhões, né? As empresas maiores, elas acabam tendo, por uma questão comercial, mais prioridade nas cargas. Então, quem sobra são empresas menores, são os autônomos. É uma questão do mercado. Não dá para, com uma realidade paralela, querer revogar a lei do mercado. Isso não é possível, né? Mas, enfim, isso é outra questão. O que está pegando ali, então, é que os autônomos, através da CNTA, Confederação Nacional dos Transportadores Autônomos, fez essa proposta. O Ministério deve encaminhar o documento da CNTA hoje, provavelmente hoje, né? E até amanhã, na sexta-feira, deve ser marcada uma próxima reunião, né, aí com a presença dos embarcadores, né, e dos transportadores, para ver se eles aceitam ou não um novo valor do piso mínimo, né? O sentimento que eu tenho, aí é uma questão bastante própria minha, né? É que não há nenhum motivo para eles aceitarem, né? Ah, por que que aceitariam, né? A tabela de frete foi feito o cálculo. Eu não estou aqui fazendo. Se está certo, se está errado. Foi feito o cálculo, foi feito audiências públicas, né? E foi chegado num valor. E agora quer se colocar um outro valor, né? Para garantir margem, né?
Então, eu acho que dificilmente esse tipo de proposta vai ser aceita pelos embarcadores. Isso eu estou falando de sentimento. Pode até ser que seja algum valor, né? Não, às vezes o que os autônomos querem, mas uma contraproposta dos embarcadores pode também acontecer, né? Mas o que o setor quer, de um modo geral, né, tanto os autônomos quanto os transportadores e os embarcadores, que esse imbróglio termine, né? Porque há uma insegurança jurídica, uma insegurança na contratação e o mercado fica com uma incerteza bastante grande. Isso aí é ruim para todo mundo, inclusive para os autônomos, né? A quantidade de carga aqui no agro melhorou um pouco com a safrinha de milho, né? A gente tem algum problema de descarga em alguns lugares, mas enfim, são coisas que acabam acontecendo pelo grande volume, né, de milho transportado. Às vezes você tem um problema de encaixe de fluxo, mas enfim, melhorou bastante as cargas, os preços do frete estão lá em cima, né? E há essa retórica aí, narrativa, de que um paga muito e um recebe pouco, mas na realidade isso não se sustenta, né? Você pode ter a sua versão, só você não pode ter um fato. O fato não é esse. O fato é que as transportadoras de agenciamento, elas trabalham com 8% de margem, né? De uma média aí. Ah, tem empresas que ganham mais em algum segmento, em algum frete específico, algum lote específico, claro que tem, mas numa média, né? Não é isso. E aí quer-se que o embarcador contrate o autônomo diretamente. Como? Como é que documento vai ser gerado, né? CPF, não tem como gerar um CTE. Então, vejo que muitas pautas aí elas não têm lógica, ela não tem uma construção lógica e uma engenharia própria para se sustentar de pé. Então fica se colocando isso é maçante, né? Porque é sempre a mesma coisa e as coisas não se resolvem, né? Então a gente espera aí que nas próximas semanas aí se tenha alguma solução aí para que esse imbróglio aí resolva e a gente possa fazer o nosso papel dentro da construção do país. Tá ok? Um abraço a todos e até o próximo vídeo.